O Brasil todo está nos olhando, está olhando para cá, para essa sala, para o Senado. Senador Paulo Davim, às vezes eu encontro as pessoas no interior do meu estado e dizem, vi na televisão. Eu fico imaginando e perguntando, na televisão, qual TV? Imaginando que tem na Globo, na Record, na SBT, na TV Senado. As pessoas acompanham o que acontece aqui. E nesta hora, como naquela votação da CPMF, quando Vossa Excelência não estava aqui ainda, com audiência enorme, quando se definiu uma questão importante, nesta hora pode estar certo de que muitos brasileiros estão já ligando para sua televisão para ver, seja prefeito, seja vereador, ou seja cidadão, para ver como é que vai se votar a regulamentação. Se vai haver ou não vai haver mais 10% para a saúde. A questão é essa. As pessoas estão acompanhando a coerência do Senado. As pessoas sabem, porque assistiram há 3 anos atrás, este Senado votar a emenda de Tião Viana, do PT, do Partido dos Trabalhadores, aprovando há 4 anos atrás, aprovando a destinação de 10% da receita bruta da União para a saúde. Sabe qual foi o score? Foi a zero. Sabe quantos votos contra foram dados à emenda de Tião Viana? Nenhum. Daí foi para a Câmara. E na Câmara fizeram a imbuança que a gente recebe agora. Produto de quê? Da tratoração do governo. Com argumentação cavilosa. Que tipo de argumentação? Não tem dinheiro. O país está passando por grandes dificuldades. Vocês acabaram a CPMF, dizem eles. Era uma fonte de recursos maravilhosa, eram 40 bilhões. Senador Ricardo Ferraço, a CPMF produzia 40 bilhões em 2007. No dia seguinte, mas no comecinho do mês de janeiro de 2008, logo no começo, o governo de uma canetada aumentou alíquotas do IOF, da contribuição social sobre o lucro líquido das empresas e a destinação do recolhimento do lucro das estatais para o Tesouro da União. Sabe quanto significava isso em 2007? 50 bilhões. Sabe quanto significa isso hoje? 101 bilhões. 51 bilhões de crescimento. Esqueça perda de receita com o CPMF, porque isso já foi compensado há muito tempo, com o aumento da CSLL, do IOF e do lucro das estatais que já voltaram para os cofres da União. Ah, mas o Estado...